Pessoal do Blog Alto, aqui é Fabiano Mazeu, a gente está aqui no stand da Chevrolet e o Marco Antônio que é marketing de produtos da Chevrolet, vai mostrar pra gente o stand. Vamos dar uma volta lá, vamos lá? Vamos lá. Que nesse relançamento, nessa nova leitura do carro, vem equipado agora com 7 lugares. Então, nós temos, além do já tradicional Active de 5 lugares, o Spin, agora Active 7 lugares. Só te cortando, essa aqui o que, que é primeiro? Essa é uma Spin LT. Tá. Transmissão automática, que nós desenvolvemos um projeto especialmente desenhado para pessoas com deficiência. Muito legal, junto, hein? Junto conosco, assina esse projeto a Kavenag. Tá. A Kavenag é uma empresa de transformação de veículos, venda de equipamentos para pessoas com deficiência, referência no segmento para cadeirantes, presente há mais de 50 anos nesse segmento. E essa versão do Spin vem equipada com rampa de acesso, uma área especialmente projetada para que o cadeirante seja colocado dentro do veículo. Ele vem com cinto de segurança, com todo um aparato tecnológico para permitir tanto que o cadeirante seja colocado dentro do carro, como transportado com segurança. E na porta do cadeirante, os bancos são reposicionados e não perde absolutamente nenhuma funcionalidade do carro. Que legal! Aproveitamos bem na hora que estavam demonstrando. Muito legal, que bom. E falando um pouquinho do Spin Active, esse aqui é um carro 7 lugares. 7 lugares agora. Uma novidade que o cliente sempre nos pedia. Falava, poxa, a gente queria ter um Active, porém queria combinar o estilo, a esportividade com a terceira fileira de assentos. Esse é o Spin Active que traz agora a terceira fileira de assentos. Que você monta e desmonta os bancos. Exatamente, os bancos podem ser recolhidos ou não, tá, dependendo da quantidade de pessoas, e você ganha capacidade de carga ou capacidade de passageiros. A segunda fila de bancos desse carro agora ela é corrediça. Legal. Porque você tem 11 centímetros para mover a frente ou atrás, ganhando espaço para as pernas ou melhorando o espaço para carga dentro do carro. Muito legal. Legal? Bom, bom. Aqui, sim, foram as duas atrações que foram na coletiva de imprensa, né? Exato. Nossa coletiva de imprensa para a Van Premier, nós destacamos a chegada do novo Camaro, agora o Camaro 2019, equipado com transmissão automática de 10 velocidades, 10 marchas, design completamente diferente, novas rodas, novas saídas de ar no capô do veículo, câmera integrada ao retrovisor interno, permitindo maior visibilidade periférica no exterior do carro. E esse veículo vem agora equipado com a nova identidade da gravata Chevrolet. A gente está vendo aqui, aparentemente, uma gravatinha preta convencional, mas quando a gente chega perto, essa é uma gravata vazada, adotada em super esportivos da marca Chevrolet ao redor do planeta. É a nova geração do cavalo. Muito legal. E aqui o elétrico. E aqui o elétrico, mostrando aí a nossa amplitude de portfólio. Além de termos um carro extremamente potente, super esportivo como o Camaro, nós apresentamos o novo Bolt nesse salão. O Bolt é um carro 100% elétrico da Chevrolet, que com carga completa pode ter uma independência de 383 km, uma referência para o segmento. E esse carro está sendo apresentado no Salão do Automóvel como uma promessa de lançamento já para 2019. Anunciamos inclusive o preço desse carro, que deve chegar por R$ 175.000 durante 2019. A nossa aposta no segmento de elétricos é para o próximo ano. E eu fiquei sabendo que tem test drive dele aqui. Tem test drive, estamos com a ação de test drive funcionando. O cliente que se interessar é só dar uma chegadinha, dar o nome, alguns dados pessoais, vai poder participar de um test drive elétrico completo, conhecer funcionalidades, equipamentos e um pouquinho do novo carro. Legal. E a Chevrolet vai fazer alguma, com o lançamento desse carro, vai fazer alguma campanha, algum trabalho para ter estações para carregar? Vocês estão planejando alguma coisa? O projeto está dando início agora, tá. Nós já temos aí alguns parceiros interessados em trabalhar junto com a marca. A gente tem explorado um pouco mais como a gente vai fazer isso. A gente sabe da estrutura necessária para um carro elétrico, mas a gente também já vem percebendo que o mercado tem se movimentado no sentido de preparar e estruturar as nossas rodovias, os nossos locais de acesso, para que a gente tenha posto de carregamento. Mais um Active. Mais um Active, mais um da família Onix. Esse aqui é o modelo Active, que compõe aí a família do Chevrolet Onix. Como você bem falou, o Onix é uma das nossas referências de mercado, sucesso de vendas. E essa aqui é a versão aventureira do carro, com alguns equipamentos diferenciados, acabamentos exclusivos para essa versão. Ele faz parte aí do nosso portfólio da família Onix, que também
é complementado pelo Prisma. Apresentamos também o Prisma aqui no salão, na sua versão 2019, para quem precisa de mais espaço para a carga, para as malas. Aqui o Prisma, o sedanzinho. Subwoofer no porta-mala? Que esse legal. Esse aqui é um carro que a gente tem um projeto já também desenvolvido e disponível na rede de concessionárias para o cliente, que é um conjunto JBL. Para quem preza por uma qualidade de som dentro do carro, pode contar com alguns equipamentos, como por exemplo esse JBL sendo disponibilizado na rede. Aqui no nosso destaque, a gente tem o Chevrolet Equinox, recém-lançado pela marca no ano passado. E esse é o nosso SUV C, SUV de médio porte, que nós chamamos. Equinox, ele é uma referência nos segmentos SUVs. Ele é um esportivo, mas que combina grande tecnologia, oferta de equipamentos. E ele tem uma motorização diferenciada. O carro é muito legal. Nós temos aqui no salão o Equinox Premier sendo apresentado, com um teto panorâmico super bacana. E nós daqui a pouco vamos passar com o Equinox Midnight. Uma versão especialmente desenvolvida, carro conceito. Nós estamos lá ou para lá, como você acha melhor? Completamente repaginado, os bancos, o acabamento dos bancos, a pintura do teto, das laterais, foi toda redefinida para esse veículo. Trailblazer é um SUV de grande porte, tem 3 filas de assento. Nesse projeto nós temos 2 tablets instalados na segunda fila de bancos para maior comodidade dos passageiros. E mais uma vez esse carro recebe um projeto de sonorização conceitual da JBL. Legal! Que a S10. Fazendo composição aqui logo do lado do Trailblazer, a gente tem uma S10 na sua versão topo de linha, que é a S10 High Country. O carro é exatamente da maneira como ele é vendido, com todos os equipamentos oferecidos no mercado. A S10 ela é hoje uma referência no segmento de picape, uma das mais completas, com o melhor torque e potência da categoria. Vale a pena conhecer esse carro, que nessa versão recebeu inclusive uma capota elétrica. Que legal! Nós equipamos esse carro com uma capota elétrica. Isso é opcional? É uma das novidades de acessórios que a gente deve estar lançando já no comecinho de 2019. Vale a pena conhecer. Legal. Um acessório bem bacana que a gente está introduzindo. Aqui é uma Midnight? Exato. A gente falou da Midnight e para esse salão nós trouxemos o que nós chamamos aí de família Midnight. A gente vai ver que nós temos uma S10 Midnight, um Tracker Midnight e um Equinox Midnight.
Então nós já temos hoje no mercado a disposição do cliente a S10 Midnight, um carro com esse conceito, com essa proposta toda escurecida, rodas escurecidas, a carroceria do carro escurecida. O carro está bem bonito, está bem bacana. Então é mais uma opção para o cliente que gosta de picape, mas que busca um estilo diferenciado. É a nossa S10 Midnight. Agora aqui é novidade. Esse é o Tracker Midnight, recém-lançado. Também. Lançamos há pouquíssimo tempo esse carro no mercado. E ele é um SUV de entrada, que também recebeu essa proposta de um conceito escurecido, o carro com rodas escurecidas, a cor escurecida. Esse é o Tracker Midnight. Os amantes aí de um SUV, mas que busca uma diferenciação, uma proposta urbana, esse é o carrinho que a gente está trazendo agora, sendo mais uma vez apresentado aqui no salão e recentemente chegou às concessionárias. Um carro bastante sucesso. E aqui é que você me falou que tinha também, né? Exato. Fechando o nosso corner Midnight, esse aqui é o Equinox Concept Midnight, criado especialmente para o salão do automóvel. É um concept ainda. Concept ainda. A ideia é que a gente entenda, que as pessoas possam conhecer um pouco mais esse carro e a gente entender qual é a visão do cliente para essa nossa tendência de carros personalizados, essa oportunidade apresentando o conceito Midnight para o Equinox. O carro recebeu as rodas que equipam o Premier, porém pintadas na cor preto high gloss, um preto brilhante. O interior do carro recebeu toque de refinamento em preto high gloss, o black piano, preto brilhante. As barras de teto do carro também foram escurecidas, a frente do carro, lanternas receberam um toque fumê. Ou seja, a gente tem aqui uma real composição de um carro com essa pegada, com esse estilo mais urbano, porém, nessa proposição, nessa proposta de um carro bem escurecido. Continuando aqui, Marco, o que, que a gente tem aqui? Para fechar o nosso stand, a gente não podia deixar de trazer, deixar de mencionar aqui a nossa linha Cruze. Nós temos, além do Cruze Super Sport, o Cruze SS que nós já falamos, aqui tem aqui o Cruze de linha o Cruze Sport 6, os Cruzes regulares de fabricação. Sim. E também temos aqui mais à frente um Cruze Sedan, na cor Avalon White, uma cor tri-gold, uma cor perolizada, que compõe aí o visual desse sucesso dos sedãs médios da linha Chevrolet. O interior, claro, ficou bem legal, né? Sim, o carro está bem bonito. Compõe bem, né? Bem, pessoal do Blogauto, Marco, muito obrigado. Achei um prazer. Obrigado. Gente, se vocês estiverem visitando o salão, procure esse cara aqui que ele entende tudo e vai poder ajudar vocês a dar uma voltinha aqui pelo salão. Valeu, obrigado, hein? Valeu, sejam bem-vindos, pessoal. Espero que vocês aproveitem. Abraço. Valeu.